so smooth on my own. Free form, then you hit me. And I should've known right then and there, I should've been warned. You know that's what they say. Your love is like a hit and run. You broke my heart, then you drove it away. Andamos, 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 andamos e andamos e faltam só 550 quilômetros. Pertinho, hein? Quando eu falo que tem estrutura aqui, é isso aí, ó. Por todo lugar que a gente anda, na estrada, sempre tem uma área de descanso que tem sempre uma mesa de piquenique, tem banheiro, tem toda a estrutura pra você poder realmente parar, descansar, dar uma mijadinha e seguir viagem. É legal a preocupação que eles têm com a pessoa, né? Com a sociedade, assim. É muito foda isso. Paradinha básica aqui pro almoço. Aí, até que enfim saímos do macarrão. Viu só? Tá melhor aqui o cardápio hoje, gente. Fritei um hambúrguer. A gente comprou uma maionese, aqui mais conhecida como potato salad. E um tabulezinho, fácil de fazer, rapidinho, ó. Almocinho a jato aqui, só pra recarregar até o final da viagem. E aí, tão cansado já? Trip longa, né? Legal aqui que você já percebe que mudou o cenário já. Você já percebe que você tá chegando numa cidade grande. Já é outro tipo de estrada, já muito mais movimento, muito mais pistas. Legal ver esse contraste do interior com a cidade grande. E é isso. A imagem é bonita? É muito bonita, mas estamos um pouco decepcionados? Sim, por quê? Porque o nome do lugar é 12 Apóstolos. Por que 12 Apóstolos? Porque tem 12 negocinhos desse aí, ó. Pedras, amor. Isso, 12 negocinhos desse aí. Só aqui não tem 12, tem 7, porque 5 deles já caíram. Então, sobraram 7. Só que continua o nome de 12 Apóstolos. Eu acho que tinha que mudar de nome, sei lá, 7 anões agora. Mas, assim, é incrível a imagem, é isso aí que vocês acabaram de ver. Amanhã a gente vai voltar aqui pra ver o nascer do sol. E esse amanhã tá no próximo vídeo, se você tá assistindo esse aí agora. Beleza? Depois de mais de 800 quilômetros aí, sei lá quantos quilômetros a gente rodou. Esse foi o dia de hoje, eu espero que vocês tenham curtido. Se curtiu, dá esse joinha aí. E se inscreve aqui no canal se você ainda não se inscreveu. Falou? Até o próximo vídeo.